E aí, gadaiada? Cadê o mito, hein? Foi pro hospital? Vixe, por quê? Ah, eu acho que ele teve reação adversa ao discurso dele na Paulista. Deu reação adversa, é? O mito correu pro hospital. Diz que já quer ver a possibilidade de uma nova cirurgia. Só é acionar a PF que o mito fique turido. Bora ver o vídeo. O ex-presidente Jair Bolsonaro, do PL, foi internado no hospital Vila Nova Star, na Zona Sul de São Paulo, para a realização de exames laboratoriais e de imagem de rotina. Segundo o boletim médico, as condições de saúde de Bolsonaro são estáveis e por isso foi descartada a necessidade de uma nova cirurgia no abdômen, pelo menos por enquanto. Ei, boy, vai! Aí vocês sabem que se ele já desenturiu, é importante a gente ficar sabendo, viu? Beijo no chifre, gadaiada!